squad. Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. Dessa vez eu vou fazer um vídeo falando sobre um alienígena que muita pouca gente da comunidade de Ben 10 conhece, né? Que é sobre o Portal. E para me ajudar a fazer esse vídeo, eu trouxe aqui o Estrela Polar, né? O alienígena com poder de magnetismo. E ele vai me ajudar no vídeo de hoje, né? Então vamos lá. Já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, né? O Portaler, ele primeiramente, vamos contar a história dele, né? Ele era um alienígena, né, que foi criado a partir de um concurso, esse concurso aqui. Draw Your Eye, né, se eu não me engano. No qual, nesse concurso, você tem que desenhar algum alienígena e tudo, né? No qual, o vencedor foi esse desenho aqui, né? E esse desenho foi de um australiano, no qual ele foi todo remasterizado, pode dizer assim, ele foi todo feito para se adaptar ao jogo que a Cartoon Network ia fazer do Ben 10 Omniverse, que era o jogo Fuel Run, esse nome é aqui, Fuel Run. Bom, e nesse jogo o visual dele ficou dessa maneira aqui, né? No qual... esse visual aí, né, tá bem parecido com uma tartaruga ou com um besouro também, né, posso dizer assim. E as cores dele, né, as principais são as cores primárias, né, semelhante ao Blocks, né, esse alien aqui, o Blocks, né, que você já conhece. Bom, agora com poderes e habilidades, ele tem os poderes semelhantes ao Bala de Canhão e a sua forma suprema, né, que são o quê? São a forma de esfera, né, ele consegue meio que... ficar numa forma de esfera, assim, fazendo com que ele destrua os inimigos mais fácil, né? Ele enrola por cima dos inimigos e destrói, semelhante a Sonic, né? E segundo a descrição dele do Draw Your Alien, né? Ele tem o poder de fazer portais, ou seja, ele é mais um dos aliens que tem poder de se teletransportar, um dos raros aliens, né? Porque só tem que Chama, né? Que tem o teletransporte do fogo, o Atômico X, e agora o Portal, né, no qual ele praticamente tem o poder mais legal, que é criar portais, criação de portais, muito massa isso, né, no qual, agora vamos mais para curiosidades dele, né, ele foi mais um dos aliens que foi adquirido por amostra de DNA, né, ele foi, como é que se diz, o Omnitrix, ele escaneou o DNA do personagem Capitão Espacial, esse personagem aqui, né, no qual... foi no jogo, né? Foi tipo na história do jogo, né? Lá que ele escaneou. E também ele é o primeiro alien que não aparece em nenhuma série, né? Ele é um alien específico do jogo, é um alien próprio canônico do jogo, né? Só na história do jogo, não no desenho em si, mas praticamente ele é canônico, né? É um alien canônico. Bom, e se vocês acharam esse alien bem interessante, né? Por causa dos poderes dele de semelhante ao Bala de Canhão, criar portais, eu posso fazer um destruição de aliens, Bala de Canhão versus Portal, né? Já que eu fiz uma enquete no YouTube e a maioria votou nele, né? Então, se esse vídeo aqui pegar muito, muito, muito like mesmo, eu vou fazer com certeza esse vídeo aqui, né? Então, é isso, né, galera? Deixa aquele like, ó, esse like aqui. Muito like mesmo. Também se inscreva no canal, se ainda não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, as seus favoritos. E ative o sininho aí embaixo para receber as notificações, beleza? Agradecer aqui a presença do Estrela Polar, foi muito útil, né? Foi que magnetizou todas as imagens, porque as imagens eram feitas de metal. Aí teve que magnetizar para vocês verem. Então é isso, falou e... tchau!